Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje eu tô com esse livro aqui da Evra Afterhay. O pedido foi para colorir essa braia. Vou estar usando esse lápis da Maped, que olha, já tem tempo, gente, que eu não uso esse lápis aqui no canal. Esse lápis aqui, ele é bem macio, tá? Ele é um lápis bem parecido com o da Tris, tá? Só que o da Tris tem muito mais cores, né? E esse aqui, até onde eu sei, só vai até 48, tá? Eu tenho a caixa de 36 e a de 48 eu vou estar usando aqui a de 48 hoje. Já deixei uns lápis ali separado, já dei uma adiantada aqui porque são quatro flores, né? Quatro rosas. Então, para não ficar aquela coisa cansativa, repetitiva, eu vou estar fazendo aqui agora com vocês essa rosa aqui, tá? Eu vou estar usando aqui para a parte da rosa o Lovely Pink e o Strawberry, sei lá, deve ser isso aí que se pronuncia, não sei. Então, a parte de dentro, aquela parte mais escura, eu vou estar passando essa cor aqui. Deixa eu ver se tá dentro aí, né? Que esquisito aí, eu mexo a câmera. Mexo a câmera, não, mexo o livro, né? E sai tudo da câmera, né? Tiro da posição. Então, eu vou estar basicamente fazendo assim, aonde tem uma junção de uma flor com outra, fazendo mais a parte de baixo, tá? Fazendo mais um sombreamento na parte de baixo, para deixar assim mais escura essa parte. Eu já colori essa personagem, tá? E como eu falei que eu ia colorir, né? Então, mas assim, vou evitar de estar repetindo, fazer coisas que eu já fiz, tá? Se eu tivesse visto, até tinha mandado o link do que eu já colori, né? Mas agora, promessa é dívida, gente. Eu tenho que fazer. Então, eu fiz ali a parte mais escura. Agora, com esse rosa mais claro, eu vou estar vindo aqui, ó. Eu vou estar procurando deixar uma beiradinha, tá? Nem todas aí vai ficar com uma beiradinha branca, não, né? Mas aqui eu consegui deixar uma beiradinha branca aí, eu vou estar deixando, tá? Um detalhezinho aí, alguma coisinha aí. Vamos pintar tudo até o final, tá? Vamos deixar uma beiradinhazinha aí. Barulho que vocês estão escutando? É gato, ou querendo sair ou querendo entrar. Não sei que daqui de onde eu tô, não dá para mim ver. Eu também não tô olhando porque eu tô colorindo aqui com vocês. Mas tem alguém ou querendo sair ou querendo entrar. Gato, gente, é assim. Eles nunca estão satisfeitos, né? Se sai, quer entrar, se entra, quer sair. Pede para sair, não demora nem 2 minutos, já estão querendo voltar. Eles não são adeptos à porta fechada, gente. Eles não gostam disso. Não se sente preso, né? Ou dá vontade mesmo de comer, beber água, fazer as necessidades, aí já viu. Aqui eu comecei a fazer, mas é esse aqui, ó. É o Bunny Siena. Eu vou estar fazendo aqui o cabinho. Podia estar fazendo cabinho de verde também, mas eu hoje não estou a fim de fazer cabinho verde, então já usei aqui.
Para as folhas, eu vou estar usando o Green Golf e o Apple Green, tá? Então, aquele sistema de eu vou estar usando para a parte de baixo o verde mais escuro, para a parte de cima o verde mais claro. Aqui a gente faz aí do jeito que a gente quer, um pouco mais, um pouco menos, um pouco mais esticadinha a cor, ou um pouco borrada. Aí viemos com a outra cor e completamos, né, aquela coisa básica, né? Colorido, às vezes tem suas variações, às vezes eu invento aqui umas cores aí meia loucas, mas não tem muita mudança nas cores. Deixa eu ver aqui, eu vou estar fazendo o cabelo dela. Deixa eu ver o que eu vou usar pro cabelo dela. Eu acho que eu vou usar aqui. Deixa eu ver. Vou estar usando. Não. Vou estar usando esse verde que eu acabei de usar aqui. Ó. Vou estar usando o Dune e esse Burnt Sienna, tá? Então, as partes que ficam aqui por dentro, essas partes mais escuras aqui, eu vou estar fazendo de marrom, tá? Então, aonde tem assim um cabelo por cima do outro. Eu nem sei, gente. Eu acho que vocês nem estavam vendo, né? É que eu começo a ficar nervosa porque a gato fica raspando a porta. Eu não sei se eu vou, não sei se eu fico, né? Não sei se eu continuo, não sei se eu paro. Isso vai me irritando. Eu já esqueço mesmo de ver se a câmera tá focada, aquela coisa toda. Ainda com o bicho perturbando a minha cabeça, vocês imaginam, né? Vocês imaginam. Então, onde tá essas sombras escuras, eu já vou passando esse marrom aí, tá? Aquela coisa básica. Deixa eu ver aqui o que que é isso. O que que é o que aqui, pra não acabar fazendo o que não é pra fazer. E aí, todas essas sombras a gente vai fazendo escura, tá? Bom, gente, agora com esse Dune, eu vou estar fazendo, olha, até dentro do óculos, tá? Que aqui é cabelo, o óculos dela, eu vou estar usando como se fosse um óculos de grau. O outro que eu colori ele com a lente rosa, tá? Eu fiz uma lente rosa. Mas aqui eu vou estar fazendo como se fosse um óculos de grau, não um óculos de sol, tá? Então, eu vou estar fazendo uma modificação aí para não ficar igual. Então, o cabelo dela tá ali parecendo e eu tô colorindo por dentro ali. Tô tentando fazer mais rápido na casa de vocês. Vocês fazem aí mais caprichadinho, com mais calma, aquela coisa toda, tá? Tô tentando fazer aqui o mais rápido possível. Tô passando aqui de novo pra dar uma modificadinha aí, passando em cima do marrom.
Bom, gente, eu acabei colorindo e não percebi que a câmera desligou, né? Então, para fazer o vestido dela, eu até comecei a gravar. Eu usei esse aqui, o Lovely Pink, né? Na parte daqui do ombro dela, do vestido, tá? Para fazer o babado, eu usei o preto, o black. O olho dela, eu usei esse kiwi para fazer o olhinho dela. Usei essa caneta Guler para fazer aqui o colar dela, esse adereço que tem em cima do óculos e o sapato dela. Para fazer a boca, eu usei esse aqui, o Like to Hatch, para fazer a boca. Para fazer o óculos, eu já usei esse aqui, o Stanberry. Eu quis fazer um óculos rosa para combinar com a roupa, só que eu quis mais escuro, tá? A meia dela, eu já quis usar um cinza e usei esse Gently Glam, tá? A pele, eu usei o Blues. Tá, deixei bem clarinho e usei esse aqui, ó, o Dune, para fazer umas sombras. Ficou até meio bem amarelo, mas foi o que eu usei. Para fazer esse detalhe aqui, ó, mais assim, laranja, vermelho alaranjado, eu usei esse Light Red. E a outra parte da letra, eu usei esse aqui, o Red Kiss. Tá? E foi isso, gente. Esse colorido eu já fiz aqui no canal, tá? Se eu vou deixar, de repente eu deixo aqui nos cards ou deixo no final do vídeo para vocês verem. Vou deixar uma referência para vocês verem, né? Eu fiz algumas modificações, não fiz exatamente igual, tá? Mas é isso, gente. Eu espero que a Marta Ferraz tenha gostado do resultado do colorido, que o mais importante aqui era o resultado, né, do colorido, tá? E não tem nada demais, é só um preenchimento, preenchi com caneta e com lápis de cor. Aqui também. Eu usei as flores, eu usei esse mesmo dourado da Guler, tá? E o fundo eu quis deixar assim mesmo, tá? Eu já comentei várias vezes, não sou muito adepta a fundo que acaba estragando o colorido, tá? E nem sempre eu tô com aquela vontade de fazer fundo. Vocês me perdoem por isso, tá? Quer dizer, agradeço a vocês a compreensão, tá? De vez em quando eu tô dando aqui meus vacilos, meus furos, né? Mas isso acontece, né, gente? É muita coisa para mim. Vocês sabem que eu tô com um pai aqui que tem 92 anos, não é muito fácil lidar com pessoa de idade. Tô com meu marido também, que não está andando, tá andando de andador. Começou a fazer fisioterapia agora, ele tá desde a pandemia, tentando ver se ele opera, qual é o problema dele, para poder resolver, e tá um pouquinho difícil. Então, eu ando sobrecarregada de muita coisa na minha cabeça, e isso tá me deixando muito dividida, muito confusa, muito cansada, muito exausta. Então, vocês me perdoem, sei que vocês não têm nada com isso, nada com os problemas. Eu tenho que tentar colocar os vídeos no ar o melhor possível, mas me perdoe às vezes pelas falhas, tá? Eu sou humana, gente. Obrigado pela compreensão de todas, beijo no coração de todas vocês e fiquem com Deus e até o próximo vídeo.